cavilha, cadeira, sorri. Pronto, Tenete. Eu não tenho pena de ti. Cavilha, cadeira, cadeira, eu não tenho pena de nada. Eu não tenho pena de nada. No padrão, guerreiro. Fui chamado para guerrear. Isso, guerreiro. Quero ver no padrão do cara tá na frente. Vai. Aí, caralho. Muito bom, guerreiro. Muito bom. Foi um minuto saltitando. Continua segurando aqui. O piloto tá pra ir com o pelotão. Sentado, um, dois. Bora, senhores. Senta, soldado, senta. Quem não sentou, senta. Senta, soldado. Bora, soldado. Bora, soldado. Quem não sentou, senta. Isso, levanta. Mais pra frente vocês, soldado. Mais pra frente. Você é supapo. Sentado, com dois. Bora, soldado. E o brado? E o brado? Cagou pro brado? O caçador morreu, hein? Pisou na caveira, né? Isso mostra. Qual que é o outro brado dele? O caçador morreu e pisamos na caveira. Vamos lá. Pode sair daqui agora, xerife. Sobe daqui com esse pistão. Bora, xerife. Bora, xerife. Calma. Bora, xerife. Pelotão, atenção. Pelotão. Sentido. Por... Caçador! Brasil! Bora, xerife! Esquerda! Esquerda, direita! Esquerda!